uma luta agora. A gente vê o Manassés dos Santos de luva azuis, com detalhes azuis, e o Luciano Boica com detalhes em vermelho. O Luciano que já está buscando a queda ali, conseguiu botar para o solo, está ali na grade. E ao meu lado aqui a gente tem André Bicudo para os comentários. Boa noite, André. Boa noite, Edson. Boa noite, pessoal da Band, da Band Esportes. Bom, estamos aí com o Luciano, né? Mais experiente no MMA. Conseguiu colocar para baixo rapidamente e vai trabalhando por cima aí. Vamos ver como vai se desenvolver esse combate aí, Edson. Luciano consegue se manter por cima ali, por pouco não foi revertido pelo Manassés. E agora tá saindo ele para uma chave de calcanhar. Já vai fazendo o ajuste ali o Luciano. Delicado aí, Bicudo, aqui. Os dois agora podem atacar, hein? Essa posição de ataque no pé aí é muito delicado, porque a defesa dela é atacando também, né? E aí o tiro pode sair pela culatra. E aí vai resistindo ali. O Manassés tá por cima, vai golpeando, vai tentando tirar, livrar aquele pé ali. Tá no tornozelo o Luciano. Tá tentando ajustar. E vai tentando, vai resistindo bem até agora o Manassés. Agora vai trabalhando ali também na chave de calcanhar o Manassés. Sem muito ajuste. Vai tentando a torção o Luciano. E vai trocando ali as torções. Vamos ver quem que vai bater primeiro, se alguém consegue o ajuste. Bicudo, aparentemente ali, Luciano tá melhor encaixado, mas ainda não tá o correto, né? É uma posição... Ah, bateu! Bateu! Botou para baixo, buscou o calcanhar e não deu chance. Fez o ajuste e conseguiu a finalização já no primeiro assalto. Bem no momento que eu ia falar que essa posição de ataque ao pé é uma posição difícil até de comentar. Porque parece que está encaixado e a gente não sabe, né? E às vezes parece que não vai pegar e pega. Então muito complicado. É só quando o atleta sente mesmo, não aguenta mais e bate, que a gente vê como encaixou essa posição. E foi o que aconteceu aqui hoje, os dois atacando, poderia ir para qualquer lado. E acabou sendo uma melhora aí pro Luciano Boica, né? Vencedor nesse combate, Edson. Grande vitória do Luciano Boica. Vamos aí ao anúncio oficial desse combate.